Boa noite, pessoal. Mais uma live do Chico. Boa noite a todos. Hoje, nosso convidado especial, Tato Sávio, né? Já chegou, vamos chamar o Tato para começar a nossa live. Boa noite, Mar. Beijo. Obrigado, viu? Boa noite, meu querido. Olá, amigão, tudo bem? Tudo bom, Tato? Graças a Deus, e você? Bem, graças a Deus. Tá me Eu ouvindo também. bem? Muito bem, você está me ouvindo? Estou te ouvindo bem. Graças a Deus, está tudo muito bom. Bom, eu acho que não precisa te apresentar, acho que quem tem que se apresentar, acho que sou eu, né? Ah, que nada, querido, que nada. Eu sou o Ivair, trabalhador do Centro Espírita Chico Xavier, né? Coordenador do Grupo de Teatro Cisco de Amor, e eu, Tato Sávio, que todos nós conhecemos, que é um querido. E é isso aí. Por demais de longe, tá. Tô tentando iluminar mais aqui, vai deixar uma luz. Não sei se tá meio escuro, não tá ou não? Você ali? É, parece que está um É. pouquinho escuro. Sim. Deixa eu ver se eu consigo puxar pra cá. Opa, pra cá. Aqui por uma luz que nem que seja mais direta. Aqui assim. Não sei se clareia muito. Mas tudo bem. Tá Acho que eu tô. bom, tá bom. A minha Tá luz tá bom. meio apagada hoje, viu, aí. Sem problema. Sua luz nunca se apaga, tá? Obrigado, amigão. Obrigado. Bom, Tatu, Oi, querido. o nosso tema hoje é a trajetória de Jesus, né? Mas Sim. assim, eu gostaria de estar aprendendo com você, estar ouvindo, e a gente está conversando, do tempo de antes, né? Desde a formação do planeta, de quando Deus escolheu Jesus para ser o governador do planeta Terra, né? E Sim. pouco se fala dessa parte do nosso mestre, né? Sim. E eu penso assim, o universo tem aproximadamente 13 bilhões, 13,7 bilhões de anos. O nosso planeta, 5,7 bilhões de anos. Isso. Jesus, o Espírito de Jesus já existia nessa, né? Tanto que ele É veio para a Terra. verdade, é verdade. Jesus então não é da Terra, porque ele veio de outro orbe para ser o nosso governador. Exatamente. E a gente tem, você tem alguma informação e que a gente possa estar, né, sobre essa vinda de Jesus, essa escolha de Jesus, para a gente poder depois entrar no. Claro, claro que sim. Vai, é muito importante isso que você comentou. Na trajetória de Jesus, é comum vir à nossa cabeça assim: ah, em trajetória de Jesus, da onde ele nasceu? Será que foi em Belém? Porque já vem embutido esse pensamento. Seria muito importante se você e eu conseguíssemos hoje ampliar um pouco essa imagem de Jesus da Terra, de Jesus batizado ou com um nome ou do sexo masculino. Isso ainda fica muito preso à nossa cultura ocidental ou pelo menos limita demais o entendimento da governadoria de Jesus sobre nós. Então, se nós não nos desvincularmos desse pensamento, vai ficar muito forte. Que nem fica a ideia de eu dizer para você, ah, lá na capela tinha anjos pintados, pinta-se crianças obesas. A ideia de que um anjo, por exemplo, seria aquela imagem de uma criancinha com a ideia de ser puro por ser criança, bem alimentada e branquinha. Então é muito limitado. Então o que você comentou é muito valioso para que nós hoje, nesse tema importante que você escolheu e juntos vamos debater, de que a trajetória do mestre começa muito antes do nosso conhecimento aqui, do que vem a ser um Cristo, do que vem a ser um espírito desse nível. Mas que fique muito claro a todos nós o seguinte, que o nosso espírito, quando é criado por Deus, é criado da mesma maneira. Nós temos que ter de uma vez por todas a ideia da justiça de Deus, da ideia do amor de Deus aos seus filhos igualmente. E Jesus, portanto, quando ele é criado, ele é criado como foi criado qualquer um de nós e estagiou como nós estamos estagiando. Quando se chega a maiores níveis de entendimento, de liberdade ou livre-arbítrio, você pode observar que até na nossa vida começamos a ganhar mais direitos. Nós podemos decidir decisões maiores. O pai encarnado mesmo, a nossa família, passa a confiar o próprio trabalho, por exemplo, aos filhos que vão herdando aquilo dos pais.
No caso de Jesus, ou de um espírito dessa envergadura, acontece a mesma coisa, mas a nível espiritual. Então, dizendo assim, Jesus, ele chegou a um tal nível de evolução, que na Revista Espírita comenta que chegou a tal pureza, que chega à condição de Cristo, e dentre esses Cristos, Deus escolhe alguns para serem os governadores planetários, que são governadores de planetas, que vão organizar todo o processo. Mas não que eles pensem assim, vai, quem vai ser o palestrante da semana que vem no Chico Xavier? Ah, nós vamos decidir. E que envolva o presidente, por exemplo, o Dr. William. Não, o Dr. William também tem seus ministros, também tem seus colaboradores, assim como Jesus. Então, para nós que iniciarmos, a ideia primeira precisa fazer parte de um Cristo planetário, de um ser que tem muito trabalho, que nós não conseguimos conceber e que ele organizou a nossa encarnação. Portanto, como você já bem disse no início, se nós temos uma idade do planeta perto de 6 bilhões, alguma média, 4,7 bilhões, 5 bilhões, Deus já tinha confiado a Jesus essa organização, porque ele já era um Cristo há muito tempo. Agora, informações sobre como que ele, se ele já tinha organizado isso antes, se ele já tinha sido um Cristo em outro orbe, isso nós não podemos saber. Nós somos limitados demais a isso. Até que nos é permitido conhecer, né, Tato? A gente tem essa ideia hoje, já com a evolução também que a gente tem, de chegar a esse consenso que a gente chegou, de que muito se fala de Jesus do nascimento, na manjedoura, né, tal, a crucificação e tal. Não, mas Jesus tem há bilhões de anos, né? O mestre já está aí, né? Então, é isso que é legal, é saber dessa trajetória, é mostrar que Jesus, nossa, quanto que ele já vem olhando e ensinando nós, né? Ensinando por Jorge. Eu perguntaria uma coisa a pessoas que não conseguem ampliar um pouco a mente no sentido de libertar da ideia de que o trabalho de Jesus iniciou-se aqui na Terra, por exemplo. Eu perguntaria, o que Jesus fazia antes do planeta Terra? Onde ele estava? O que ele era? Alguém teria essa resposta? A doutrina espírita tem essa resposta brilhantemente. Então, antes de Jesus trabalhar no planeta Terra, ele não podia ser um ser ocioso. Ele não podia ser um espírito que estava parado ou pai, dá algum trabalho para mim. Não, ele estava num processo de aperfeiçoamento que continua até hoje, que não há da nossa cabeça a condição de analisar. O próprio Allan Kardec, na sua inteligência, ele comenta que existem os espíritos imperfeitos, você e eu, por exemplo, e vários do planeta Terra, talvez todos, que são subdivididos em classes. E existem também os espíritos bons, que passam já para uma ordem maior, que só desejam o bem. E depois de muito tempo, chegam à condição dos espíritos puros, que aí nem precisam mais reencarnar, não passam mais por provas ou expiações. Só que dentro dos puros, ele, Kardec já fala que não dá mais para dizer nada. Não dá para dizer como que é a diferença de um e do outro, quais são os níveis de cada um. Porque é uma pergunta interessante. Se eu colocasse, Vair, por exemplo, um recém-formado impuro, um que já tem 100 milhões de anos como puro, o outro 500 milhões de anos, um bilhão de anos, tudo no mesmo ambiente, a gente reconheceria quem que é quem ali? A gente não conseguiria entender. É tanta luminosidade que a gente não tem essa... Então, imaginar que para receber essa incumbência, entre aspas, de Deus, na Revista Espírita fala que Deus escolhe os seus eleitos, aqueles que podem governar. E uma notícia interessante, que eu acho que você sabe, todos nós vamos talvez aprender. Quando Jesus, o Chico estava respondendo algumas perguntas, ele disse assim, com todo respeito ao nosso Senhor Jesus Cristo, mas existe outro Cristo maior na governança. Ele já governa um sistema, não mais é um Cristo planetário. O que não tem nenhum problema em ficar preocupado, mas o Cristo não é maior. Pelo amor de Deus, pessoal, não limitemos a isso. Mas ele disse, o Chico, que esse Cristo planetário, ou Cristo sistêmico do sistema, ele tem mais poder de criação. Então veja aonde vai esses níveis. Portanto, Jesus é esse espírito. Você ia dizer algo, amigo? Não, pode terminar o pensamento, tá? Eu ia pensar assim que é isso que você está falando, claro, né?
Existe uma escala, então, na evolução. Nossa, Isso. Cristo, tá. Como Ismael, por exemplo, foi escolhido por Jesus para ser o nosso governador. Sim. Quem sabe daqui, vamos pôr 100 milhões de anos, ou a gente não tem assim uma ideia, mais ou menos, Não. de tempo, ele possa vir a ser um Cristo planetário e ser um governador do Pode. planeta, Pode né? O ser. próprio Ismael. Exatamente isso. E Jesus pode ser já um governador do Do sistema, de uma sistema. galáxia, não é? Exatamente. É isso aí. O André Luiz diz que somos co-criadores em plano menor, né? No Evolução em Dois Mundos. E Jesus seria um Cristo já, portanto, um co-criador em plano maior, que co-cria a obra de Deus, que trabalha. E essa é uma verdadeira demonstração de amor de Deus para nós. Por quê? Porque permitir o filho a trabalhar. Pensa se você não se sentiria um Deus, Ivair, coordenando quem reencarna, quem desencarna, a formação do planeta. Cara, isso é trabalho de Deus. Maravilhoso, é maravilhoso. Maravilhoso. Então, demonstração E a do gente ter amor. essa, e a gente saber que a gente tem, a doutrina dá essa condição para a gente, de, pô, gente, eu vou chegar lá. Jesus falou que eu posso chegar, né? Então, isso dá aquela, não sei quando, mas eu vou chegar, né? Todos nós vamos chegar. Nenhuma ovelha Isso. vai se perder, então, Não, não, não. Isso que não você é? falou para mim é tão importante, é tão bonito. O mestre fala: todos vós são deuses. E essa palavra que ele usa é Elohim. Que seria deuses com D minúsculo. E não El, que é o Deus com D maiúsculo, que é o nosso pai. Todos vós são deuses, semideus ou deuses com D minúsculo. E poderão fazer o que eu faço e muito mais. Então ele compara aqui os milagres, que nós sabemos que não é em si um milagre, mas a possibilidade de alguém manipular ao seu entendimento com regras que não são quebradas da lei, ele consegue fazer o que ele faz. Então, essa visão que você falou é muito importante, que nós estamos passando por esse caminho, nós temos que confiar nisso. Que Jesus nunca se colocou que ele era superior e que nós não seríamos como ele amados. Não, não, ele sempre mostra a possibilidade. Nenhuma das ovelhas que o Pai me confiou se perderá, é uma frase que tem que ser entendida assim: nenhuma se perderá, então eu posso fazer o que eu Nenhuma. bem entender. Ele vai ter que arrumar um jeito de me arrumar, de me consertar. Que eu penso assim, né, Tato? Eu sempre comento isso com o pessoal, que nós temos um superpoder, que chama o livre-arbítrio. E aí Exato. depende de como a gente vai usar esse superpoder, isso vai depender da nossa evolução. A que tempo a gente vai chegar e a que tempo a gente não vai chegar. Então vai depender desse superpoder, de como a gente vai usar o nosso livre-arbítrio, né? É isso Que aí, foi nos é isso dado mesmo. por Deus, né? E também colocado, o livre-arbítrio, Kardec diz assim, ó, atingindo o patamar evolutivo que possibilita ao espírito, já com E maiúsculo, encarnar em corpos humanos. Então, já deixa claro que nós viemos encarnando em corpos antes de sermos humanos. Então, passamos por todos os reinos, chegamos nos hominídeos, no reino hominal. Então, a partir desse momento, ganha o homem a condição do livre-arbítrio e passa, a partir de então, a ser o artífice do próprio destino. Perfeito? Ponto final. Aí ele diz assim: o livre-arbítrio é sempre proporcional à condição evolutiva do ser. Então, Ivaí, eu poderia te convidar para vir aqui na minha casa, a gente tomar um chá, conversarmos um pouco, eu vou na sua casa. Temos essa liberdade. Mas a gente poderia, olha, vamos dar uma sondada lá na Lua, vamos chegar lá mais perto, mas vamos com uma nave, ou vamos voando, ou vamos ver o sol, vamos. Não, não nos é dado, nós não temos essa liberdade, porque estamos confinados aqui. Jesus, por exemplo, ele tem a liberdade de estar onde quiser e a força que o movimenta é a sua vontade. Então veja que liberdade. E uma coisa que eu quero dizer, eu falei isso que eu quero dizer lá com o Evair para ajudar no entendimento. Quando nós falamos de Jesus, precisa tirar um pouco também somente a ideia do religioso, do homem barbudo, daquele que pregou o evangelho. Ele sabia todas as ciências. Ele manipulava a matéria de uma forma que, imagina assim, ó, ele sabia direito, ele sabia matemática, ele sabia economia, ele sabia artes cênicas, ele sabia todo o projeto de estrutura que a sociedade passa, as fases, no máximo do entendimento dessa ciência. Então, ele não precisa ser comparado somente a esse Cristo miraculoso que fez o porque amava. Não é somente isso.
Como que ele faz algo assim? Como que ele tem esse direito? Porque sabe que pode manipular, como eu posso misturar água com suco de limão e açúcar e virar um suco de uma limonada. Eu manipulo de uma maneira que nós humanos não sabemos. E isso sem meu interesse, sem eu querer ganhar algo em troca. Porque você, Ivair, se tivesse o poder de Cristo, como eu, faríamos coisas para nossa família, com privilégios, para nós, o que não acontece com ele. Então, alguém com o entendimento intelectual que ele tem, com o amor incondicional que ele tem, ele pode fazer o que Deus já o confia, porque ele não tem erro mais, são infalíveis. Veja que texto bonito da Revista Espírita, diz assim, ó, Cristos, seres chegados ao mais alto nível da hierarquia celeste, numa condição que os tornam infalíveis daí por diante, mesmo durante a encarnação. Quando Cristo, Não então, erram mais. não erram mais. Não tem perigo. Por exemplo, você é um homem casado, você é um homem que tem moral. Mas vamos imaginar que você recebe uma proposta de suborno, uma proposta de qualquer coisa. Mesmo que você confie que vá, pode lhe abalar, pode ser. Será que não era? Nós somos. Ah, não, nesse ponto que você citou, eu não vou. Mas alguma falha, alguma porta de entrada você deve ter, como todos temos, uma fraqueza. Eles já não têm isso. Espíritos dessa envergadura já não erram mais. E que detalhe importante. Diga lá, querido, diga lá. Tato, e aí, entrando nisso que você falou, Jesus, ele tem o conhecimento de todas as ciências, né? Como Sim. se explica isso se não for através das reencarnações e de evolução? Não tem como, né? Jesus, Deus é justo, não daria para Jesus todo esse conhecimento. Só vai É lá e verdade. você, né? Então aí está mais uma prova de que Jesus também evoluiu como nós estamos evoluindo. E a reencarnação. E ele teve, ele acumulou em todo esse tempo dele de em outro orbe, até chegar à condição de espírito crístico, todas as ciências, né? Para que ele pudesse ser, Exatamente. para que ele pudesse vir ser nosso mestre, Ô, né? Que aí Ivair, tá, ah. com você eu tenho liberdade e é gostoso hoje de falar. Eu gostaria um dia, por causa da minha maldade e do meu orgulho, mas fazer assim, chamar um evangélico, um católico, um espírita, irmãos que aceitarem, sentarem numa assembleia, numa sociedade, e ouvirem as perguntas que o público fizer, e todo mundo tem que responder a mesma pergunta no seu ponto de vista. Nossa, Então, maravilhoso. não seria bacana? Não é assim, ó, Maravilhoso. vou perguntar para o espírita, agora vou perguntar para o evangélico. Não, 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 não. A mesma pergunta terá de ser respondida a todos. Então, e os próprios palestrantes ou o público podem formular perguntas. Eu formularia isso. Como Jesus chegou a tal nível? Outros espíritos têm um grande nível também, outros filósofos, e outros são menores. Que é verificavelmente menos intelectual, menos moralizado. Se somos criados de uma vez, já que você tocou na reencarnação tão bem falado, Deus então é que é o responsável por esse produto. Imagina que você vai num mercado e tem lá vários produtos vendendo, por exemplo, creme de barbear, suco de alguma fruta. E alguns são melhores do que outros, é feito com frutas mais selecionadas. Eu não posso, brigar com, a pessoa. Que está bebendo o suco, ou que não gostou do suco, ou com o próprio suco, porque o fabricante o fez assim. Se eu compro um carro e depois, num certo tempo, a concessionária me avisa, ó, tá tendo problema no freio, no câmbio, venham aqui os carros produzidos entre ano tal e tal, para ser tocado gratuitamente. Ela está assumindo a responsabilidade de que o erro veio de fábrica. O que que nós temos que entender? Que se um pedófilo, um homem violento, um homem adúltero, um homem que de alguma maneira não cumpre a moral, mas ele tem o próprio desejo de fazer isso, eu pergunto, da onde vem essa fraqueza? Quem colocou nele? Quem permitiu que alguém colocasse? Não é possível responder perguntas a não ser pela reencarnação. Então a reencarnação mostra, nós estamos caminhando, evoluindo e vai. E você e eu seremos um dia como Cristo. Olha que justiça. Olha que Lindo isso, beleza. né? Que lindo isso, né, Que Tato? Isso é lindo isso, cara. maravilhoso, maravilhoso. Você ter essa porque o que que impulsiona a gente, na verdade, né? É isso. É seguir o mestre, seguir os passos do mestre. Porque quem sabe, a gente sabe que um dia a gente andando nesse caminho do mestre, a gente vai chegar, né? Um lugar bom, Claro.
melhor, Vamos né? chegar. É, Precisamos reunir as entender. pessoas, os entes que já se foram. A gente tem essa esperança, né? Só É, com através certeza. do mestre mesmo, né? É, e é preciso esse entendimento, essa confiança. Porque senão, uma pessoa que está vendo o nosso live, que legal, tem bastante gente já com a gente, e Bastante. aumentando, o que é bom porque se mostram interessados. Isso. Então, a gente imagina, um homem que, né, está assistindo aqui a nossa live e fala, puxa, eu errei, eu confesso, eu matei uma pessoa, matei por vingança, ou eu cometi um crime muito feio. E ele se entende porque alguma religião falou que não há como voltar mais. Ou eu acho que isso tira a esperança. Ah, mas nenhuma religião fala que ele nunca mais poderá voltar. Fala se ele se arrepender, ele consegue. Mas e se ele, no fundo, se sente não arrependido? Ele acha que cometeu o que estava a cometer, mas ouviu. Não tem esse perigo. Então a doutrina espírita nos acalma nesse sentido. Dá tempo, sim. Comece agora já a lapidar, refazer o seu passado. O Chico tem lindamente uma frase do nosso amado Chico Xavier, aqui em nosso, da nome ao nosso centro. Ele fala: ninguém pode voltar atrás. Então o passado está escrito, deixa para lá. E fazer. Mas tudo pode começar agora e fazer um novo presente, um novo futuro. Então, pessoal, entendamos aqui, ó, Ivair e eu queremos sempre falar: a trajetória do Cristo começa muito antes. Muito O antes, mestre né? passa por todo o caminho evolutivo em que nós estamos passando e já ganhou o direito de ser escolhido de Deus para falar para nós. E há uma imagem, velho, importante. Jesus é o porta-voz de Deus, portanto. Imagina que eu vou te dar, vai na encarnação, um manual do bom proceder. Como que a Terra foi formada, todas as informações, ou um manual da moral. E eu te dou lá, então, um negócio de 3 mil páginas. E você fala, cara, como é que eu vou ler isso aqui? Eu vou falar, Ivaí, o manual é uma pessoa. O manual da perfeição, o exemplo que você quer ter, é uma pessoa, é um comportamento de um ser. Quem é esse ser? É o nosso Senhor Jesus Cristo. É a perfeição máxima da vontade de Deus aqui na Terra. Chegamos até a confundi-lo com o próprio Deus, mas não pode ser confundido, porque senão entra em contradição com afirmações do próprio Cristo. Olha só, Ivan, eu estava assistindo até para a nossa live, vendo informações. Foi perguntado o que fazia Jesus antes de encarnar na Terra? E muitos, baseado em João, afirmando ali a defesa dele ser o próprio Deus. Ah, era verbo, então não sei o quê. Não, não. Aquilo quer dizer assim que Deus não tem boca, ele não fala, ele não tem língua, ele não tem um formato, ele não vai falar com a gente do jeito que eu imagino. Mas o verbo, que seria Jesus, é o porta-voz. O que ele falou é o que Jesus teria que dizer. E veja que bonito quando ele fala: vou pedir a meu pai e farei tal coisa. Ele nunca fala como eu vou fazer um negócio. Não, quando um porta-voz do presidente, por exemplo, a gente vê Donald Trump, vê do nosso presidente, ele não fala assim: não, eu vou mandar fechar aquela fábrica, não, eu vou mandar fazer. Não, ele fala: o presidente da república fará tal coisa. É o que o Cristo fala. Ele está sendo realmente o porta-voz de Deus. E esse exemplo de nós temos que usar e entender. O Cristo estagiou com tudo que fizemos e veio para a Terra. E bacana, Ivar, se você quiser, nós podemos comentar um pouco desse livro, ó, A Caminho da Luz. É que ele aparece ao contrário, né? Ah, tá aí, querido. É isso aí. Tamo junto em Otávio, vibração. Oi, querido. já entrando agora um pouco no caminho da luz, né? Eu queria que você comentasse bastante a respeito disso, dos encontros que houve, né? Para ser tudo decidido, e também que se a gente pudesse fugir um pouquinho, e lógico, depois de Abraão, Moisés, de todos esses espíritos evoluídos que Jesus enviou à Terra. Ele tem escolhido Maria, a sua mãe, Perfeito. né? Para que ela. Porque a missão dela, talvez, não se comparasse com a dele, mas depois da dele, a dela, talvez seria assim. E quanto ensinamento, Jesus, em todas o seu passo, a sua caminhada, ele nos deixou. Inclusive, antes de vir escolhendo esses espíritos, e quando eu ouço uma palestra da Mônica de Medeiros, ela fala que ele escolhe Maria. Para dar essa oportunidade para Maria atingir um nível de espírito. Que lindo isso também! Lindo Essa coisa demais.
né? Eu queria que você, então, abordasse essa questão das 12 encontros, se possível, e a questão se a gente puder falar um pouco dessa escolha de Maria. Eu acho, assim, Legal. fascinante isso. É Fascinante. fascinante, é fascinante. Olha só, pessoal, nesse livro que vai estava na mão, que eu também estou aqui na minha, o Emmanuel começa assim, olha que bonito, no primeiro parágrafo, é breve. Rezam as tradições do mundo espiritual que na direção de todos os fenômenos do nosso sistema existe uma comunidade de espíritos puros e eleitos pelo Senhor Supremo do Universo, em cujas mãos se conservam as rédeas diretoras da vida de todas as coletividades planetárias. Então, reza a lenda, o Emmanuel fala, que existe comunidade de espíritos puros. Imaginem, vai, então, uma comunidade. Quantos são? Ah, não tem como saber, amigão. Quem são? Ah, vai, que conversa mole, vocês estão demais, querendo dizer. Tá tudo bem, reza a lenda. Aí o Emmanuel continua assim, ó. Essa comunidade de seres angélicos e perfeitos, do qual Jesus, um dos membros divinos, ao que nos foi dado saber. Eu acho tão bonito ele falar, É, meu, o que eu nem posso. tudo, né, nos é permitido saber, Nem né? tudo. E vamos sempre E comparar, nem emana, pessoal. né, Tato? E nem emana, Exato. imagina nós, né? Ele, imagina a gente. Olha só, o Emmanuel, quando chega e vai falar sobre um assunto de que ele vai a planos superiores do Evangelho e se sente como um crocodilo. Quer dizer, imagine a gente, como você falou. Imagina a Então, gente. o orgulho de tentar saber e entender é alto demais. Então, ele falou: no que nos foi dado saber, apenas já se reuniu, agora sim, nas proximidades da Terra, para a solução de problemas decisivos na organização e a direção do nosso planeta. Então, foi organizado para fazer isso duas vezes, por duas vezes, no curso dos milênios conhecidos. Então, quando a Terra estava formando, pessoal, essa assembleia de espíritos puros, onde Cristo se reuniu e Jesus era um deles, se reuniram para debater sobre a construção do planeta Terra. Por algum tempo, Ivair, eu pensei assim, mas, cara, isso não está certo. Como que pode? Essa criação é de Deus. Os planetas após o Big Bang foram se formando pela lei da matéria, da gravidade, eletromagnética, nuclear forte, nuclear fraca, as quatro grandes forças, e não tem que intervenção. E de um certo ponto, está certo o que eu estou afirmando, a ciência também, não há nenhuma contradição. Mas imagine, Ivair, que você e eu somos irmãos de sangue, e o nosso pai deixa para a gente uma fazenda. Ele deixou no nosso nome, ou nós herdamos. E nós chegamos lá nessa fazenda e queremos cultivar alguma coisa. Você acha que vai estar tudo plantadinho, tudo certinho, não vai estar crescendo mato, eu não vou ter que fazer um jeito de retirar água do rio e para correr para lá? Nós vamos ter que trabalhar nisso. É natural. Então, nós plantamos o feijão, deu fartura de feijão. Vamos pegar o grão cru e comer? Não, nós temos que seguir a lei do trabalho, nós temos que organizar. Essas assembleias, esses espíritos organizam isso. A matéria-prima está aqui, mas o que você vai fazer com ela? Então eles plasmam. Diz André Luiz que toda a força da matéria, da energia nossa cósmica ou do nosso planeta, é governada ou é regida por uma mente que sustenta isso, que é a mente do Senhor Jesus Cristo, que está com o seu amor incondicional sempre voltado ao nosso trabalho, à nossa edificação. Então ele está por trás disso. Então, nessa reunião que você falou, num primeiro momento, organizou-se para que Jesus determinasse, o livro A Caminho da Luz fala, quem seriam aqueles que vão cuidar, por exemplo, da parte da fauna, quem vai cuidar da flora, quem vai cuidar do ecossistema, quem vai cuidar da camada de ozônio, quem vai cuidar da construção da. É uma organização, foi uma primeira reunião. E uma segunda reunião, bem posterior, foi quando chegou o momento da humanidade receber o Cristo. A humanidade chegou a uma maturidade que Jesus, então, falaria em nosso nome como porta-voz de Deus, mas pessoalmente. E aí que entra a figura importante de Maria. Porque quando Jesus se organiza, ele não poderia vir sozinho. Eu não sei se acho fácil aqui, mas Emmanuel fala que sozinho o mestre não poderia fazer nada. Peraí, não tem importância, mas agora ele fala a criação da Lua, os primeiros tempos do órbito terrestre,
Como que foi feito? Então, cada um recebeu. E no caso dessa organização de quem vai reencarnar, todos esses que você citou, Sócrates, o próprio Buda, Zoroastro, que o próprio Chico Xavier falou, se existiam outros seres que eram ministros de Jesus, e ele cita esses três. Olha que curiosidade legal. Quem que ele citou? Buda, ele cita Sócrates e Zoroastro. O Chico disse esses três. E olha só, no caminho da luz aqui, tem uma afirmação da figura de Sócrates, que eu chego a ficar impressionado com o que o Emmanuel falou. Olha o que ele diz, ó. O grande filósofo de Sócrates está aureolado pelas mais divinas claridades espirituais no curso de todos os séculos planetários. Sua existência, veja isso, em algumas circunstâncias aproxima-se da exemplificação do próprio Cristo. Cara, isso é muito forte você É muito falar. forte, é. Não é que você É tem um um nível comportamento. bem. Jesus aqui, ele é meio que, Nossa, né? muito Bem perto. Ou próximo, muito seja, próximo. ele exemplificou quase como Cristo, assemelhou-se ao Cristo, a bondade, o amor, a inteligência. Então, foi com certeza um enviado de Jesus no Jesus. momento certo para preparar. E Maria, esse espírito que nós não podemos deixar de mencionar, é um espírito que veio escolhida para receber em seu ventre como um espírito encarnado no corpo de mulher, para não ser incompatível às vibrações de Jesus. Olha que coisa bonita. O espírito de Maria, nossa Maria Virgem, Maria Amada, que a chamamos de Virgem, mas temos a visão de que não precisa quebrar nenhum protocolo pela divindade. Ela recebe o Cristo e Kardec coloca assim no texto chamado A Doutrina dos Anjos Decaídos, que Maria não participava dessa turma de anjos decaídos, ou seja, eram elevados num outro planeta, mas erraram lá. E vem para cá e por serem Não é muito de elevados capela, no. por exemplo. Não era de capela, por Isso! exemplo, né? Perfeito, não era de capela, por exemplo. Eles vêm para cá e conseguem gerar. Então, Maria não era um espírito puro, se nós quisermos saber. Mas a bondade do Cristo permite que um espírito candidato a ser puro já receba em seu ventre e equilibrada, sustenta e melhorou ela, evolui bastante nessa encarnação. Que É linda, né? bonito, né? Lindo isso, né? Linda, né? Isso me toca muito. Nós não podemos dizer, querido, que, por exemplo, Maria já conseguiu a sua pureza. Não dá para afirmar, é especulativo, mas que isso é um fato verdadeiro de que Maria recebe o Cristo e isso ajuda no estágio final do seu trabalho. Mas tivemos João Batista, que foi grandioso também. Tato, como você Oi, citou querido. Sócrates, eu ouço falar que atribui-se a Sócrates também já as primeiras ideias de reencarnações, que Sócrates foi ali o meio que o precursor, e que Foi. Kardec veio, né, mas que Sócrates foi o nosso primeiro, se for considerar, né, pela Sim. ideia de Sócrates, para a época de Sócrates, ele já tinha essa coisa da reencarnação, né, 500 anos antes de Jesus nascer, ele já estava falando disso. Olha já isso. falava disso, né, quer dizer, enviado por Jesus. Aí vem Jesus, todos os espíritos, que Jesus foi o maior espírito que veio na Terra, né? Foi. Indiscutivelmente. Todos os espíritos que vieram à Terra nos ensinar foi a mando de Jesus, a pedido de Jesus, Sim. claro, né? Porque Jesus nunca obriga ninguém, né? Claro, você Não, aceita, não. é aquela história, né? Até Maria, você aceita ser Maria, né? Porque era um desafio muito difícil, né? Poxa, era grande. Os apóstolos, né? E engraçado é assim. Aí Jesus vai para o deserto e tal, e aí ele vem recolhendo todos aqueles apóstolos que já havia sido combinado, né, antes. Mas é Já. engraçado essa coisa que a gente, esquecimento, como Deus é perfeito até aí, né? Que legal você falar isso. Continue, querido. E aí a gente, passando essa etapa que a gente, no começo, desse início lindo, né, que é da formação do planeta, na Gênesis, acho que é o melhor livro, assim, para ler, que É, muito é legal. apaixonante, né? Você lê a Gênesis, você vê toda aquela formação e quebra todos aqueles paradigmas de que foi em 6 dias e Deus fica Sim. falando, nossa, nada, não tem nada. E a questão de Adão e Eva, nada, né? Que são a fase adamística, né? Então, assim, aí Jesus decide que, claro, decidido nesse encontro,
próximo ao planeta Terra. Você sabe dizer próximo, onde seria, mais ou menos, essa proximidade? Das proximidades, não sei dizer. É perto do Sol? É perto do sistema solar? É porque, para eles, é tudo. É como se eu falasse, ô Vair, dentro da minha casa, dentro dessa casa, eu posso estar aqui na biblioteca como eu estou, ou lá no estúdio. Eu estava perto da cozinha. Mas é tudo aqui, é todo esse espaço, então é muito grande, não dá para saber. Aí tá, tá decidido então, porque é interessante que no próprio Caminho da Luz, quando os espíritos exilados de Capela vêm, diz que antes deles encarnarem na Terra, Jesus faz uma assembleia com eles. E Jesus se emociona muito, né? Explicando para eles todo aquele processo que eles estavam vindo. Não era, talvez, para um castigo, mas sim, claro, que eles não atingiram a evolução daquele planeta que exigia, mas que aqui eles seriam muito importantes. É que eles seriam os espíritos que eles iriam alavancar a evolução do nosso planeta. E que eles iriam voltar para a capela, né? E isso que eu li, que quando eles vieram, isso ficou inato dentro deles. Eles tinham essa consciência de que Jesus viria, e que eles precisavam se melhorar para estar voltando para a capela, né? Então, você vê, até isso Jesus preparou, né? Exatamente. Coisa linda. Vair, lindo. Você tocou num ponto que está nesse capítulo do Caminho da Luz, que aqui está ao contrário, né? Mas as raças adâmicas, o sistema de capela. Ele fala dessa parte que ele convida, ele ministra essa... que eu não sei bem onde está na parte, mas ele ministra, por exemplo... essa informação de que eles precisariam vir, e eles muitos se emocionaram também, choraram, alguma coisa. E aí o Emmanuel comenta, e Jesus abençoa o seu choro. Então, é aquela situação, cara, nós erramos, nós tivemos essa oportunidade aqui na Terra, não aproveitamos. Ah, eu estou triste agora, eu estou lamentando. Jesus abençoa meu choro. Ele fala, é verdade, filho, tá certo você chorar, mas vai passar por isso. Não tem como você fugir, porque é para o teu bem. E alguém como um Cristo que organiza a nossa história, está tudo bem, é tudo certo. Por isso ele nos pede a confiança de dizer, pai, faz a tua vontade, não faz a minha. Pode confiar nisso, porque ele vai fazer a vontade melhor para a tua felicidade, mesmo que agora eu queira uma coisinha fácil, um caminho largo. Então, bem comentado. E aqui, Vair, você tocou no assunto, eu preciso voltar. Quando você falou dele, ele convidando os discípulos, os apóstolos, e que isso, até no Boa Nova comenta, na Bíblia, sutilmente, eles falam sem perceber, um homem está lá cobrando impostos, por exemplo, que era Levi, Mateus, e Jesus chega para ele e é direto, quer seguir-me? Venho da parte de Deus. E ele prontamente aceita e vai com Jesus. Como que pode, assim, aceitar tão fácil? Ele abre mão de uma coisa. Simão Pedro também, parece que quando escuta, eu já conheci aquele homem, fica ali meio admirado, meio atrapalhado ainda nas ideias, porque achava que o reino de Deus seria aqui na Terra, mas ele aceita tão fácil. É o que você comentou, já estava combinado, já estava... Com a gente não acontece isso... Você tenta com muitas vezes fazer alguma coisa, mas você encontra com uma que a coisa flui, ou você se sente atraído, simpático por aquele trabalho daquela pessoa, quer colaborar com ela e sincroniza tão certo, e procurou durante muito tempo e a coisa não aparecia, não dava certo. É o combinado reencarnatório. Nós esquecemos, Ivair, que todas as noites nós dormimos, e que é como se fosse uma morte, nós treinamos toda noite como seria morrer, mas não é a questão do morrer. Mas que no mundo espiritual, por exemplo, nós podemos ter combinado essa live, falado do assunto dela, tratado um pouquinho. Falamos ao perto dos mentores e eles nos corrigiram. Não, isso aqui não está bacana. Então, nesse momento, quando você toca num assunto, para mim esse espaço é despercebido. Mas um outro que você fala, ai, eu quero falar, e vai, é isso, é isso. Por quê? Porque já estava combinado que a gente falaria isso. E eu não lembro, mas tá em mim. Isso acontece o tempo todo. Eu deixo me levar muito pela intuição. Quando eu falei, lógico, quando que a gente começou com esse projeto das lives, não teria como não chamar o Tato Sávio, né? Além de um querido, mesmo um querido amigo, você é palestrante na nossa casa, é trabalhador do Chico, né? Tinha que. Só que assim, a gente sabe da sua agenda, a gente sabe tudo. Tato, juro mesmo, a primeira coisa que quando eu falei para a Cris, eu vou
convidar o Tato, a primeira coisa, falar sobre a trajetória de Jesus. Mas Foi também, mesmo. não só da parte que a gente vê, que a gente vai chegar lá do nascimento na manjedoura, né? Dos pseudos milagres que Jesus fez, mas dessa parte anterior à vinda do Mestre, né? Que na verdade ele sempre esteve aqui, ele está aqui no momento, Sempre, porque é se nós verdade. estamos em duas pessoas, ele mesmo fala: eu estarei lá. Exatamente, Então ele está exatamente. aqui no momento. Isso que deixa a gente assim, até nosso Mestre está aqui, o Mestre está aqui. É, o mestre está aqui com a gente. E esse encontro, com certeza. Eu acredito que a gente possa ter se encontrado realmente, porque é um tema maravilhoso e que, assim, imenso, grande demais. Talvez não Claro, dê claro. para tudo, Você sabe né? quando você me convidou e você falou, eu fiquei pensando, falei, cara, nunca havia pensado em falar disso, da trajetória do Cristo, assim, que ele, chamando a atenção que ele vem antes, que ele passa pelo seu evangelho maravilhoso e que ele continua e que ele está conosco. Que bacana! Isso tudo pode ter sido uma inspiração sua, conectado com o seu mentor, que instigou. Ah, o Tato é seu amigo, chama ele, também vai gostar. E tudo está vinculado a gente achando que somos os regentes da nossa vida, assim, até certo ponto, mas que não estamos sendo ajudados ou governados por seres angélicos e que nos amam demais. Evair, todo o preparo da Terra, que demorou muito tempo, Jesus já era Cristo. Imagina uma situação Eu já dessa. acredito. Já era uma pureza. E depois, para reencarnar, é que esse livro do Ramatiz, o Divino Peregrino, se eu não me engano, o Ramatiz, segundo Herculano, é considerado pseudo-sábio. Então a gente tem que apoiar com muito cuidado. Porém, ele fala que a demora para a organização, para a reencarnação do Cristo, foi próxima a 1.000 anos. Ele chega a comentar que o perispírito de Jesus era tão imenso para que seja condensado e ser compatível outra vez a um corpo grosseiro como o nosso. Demorou muito tempo. É aqui que muitas pessoas acham que o Ramatiz se equivoca, porque parece entrar em contradição com o livro dos Espíritos, que diz que quanto mais puro é o espírito, menos obstáculo ele tem a qualquer transformação, a qualquer realização. E parece lógico. Vamos imaginar que eu quero dar um recado para você, Ivaí. Eu teria mais facilidade do que Jesus? Não, não tem. Ele vem dar um recado na hora que ele quiser, do jeito que ele bem entender. Mas o que que atrasou, então? É a organização de todo mundo. É como uma viagem de ônibus que nós vamos fazer, e você está lá com a prancheta na porta do ônibus, fulano de tal já chegou? Chegou. Fulano de tal está ali? Está ali. Está tudo certo. Nós não vamos atrasar. Essa organização, é claro que muito diferente do que eu citei, mas é mais ou menos assim. Todos tinham que estar já, então, num processo evolutivo tal. Quem vai reencarnar nessa hora? Então, organizou tudo isso. E essa organização levou o tempo que para eles não estava preocupado, era a hora, tudo certo. Então, quando Jesus começa o seu procedimento da segunda reunião que teve planetária, para que ele, com a sua comitiva, a sua assembleia, organizasse quem viria quem, foi uma reunião que demandaria decisões de muitos anos e muito acontecimento até chegar. E tenho certeza que tudo está acontecendo de acordo com o desejo do Cristo, de acordo com o que nós estamos passando. A própria pandemia, a própria evolução de cada um, a transformação do planeta está sob o cuidado do nosso Mestre. Ele passa pela Terra, e um detalhe muito bonito, Ivaí, que deve se chamar. Desde o capítulo 2 do Boa Nova, que chama Primeiras Pregações, eu não sei, nós temos um pouquinho de tempo ainda, Ivaí, ou não? Quanto Sim, tempo deu? claro, tá. A gente Tá, né? para naquela pausa, se você puder, ou senão a gente Tá. marca a continuação para outro dia, é Pô, outra etapa. que Live delícia. 2. Live 12. Eu faria. Se o pessoal topar aí, dá um sim pra gente. O que vocês acham? Pessoal, olha só. No capítulo 2 do Boa Nova, chama Jesus e o Precursor, conta que esse precursor, que foi João Batista, filho, também primo de Jesus, filho de Isabel, que era prima de Maria, quando nasce essa criança, as mamães, estranhavam muito. Eu não sei, eles ficam sob profundas meditações. Eu vejo sempre João no meio das palmeiras, refletindo. Aí a Maria fala: eu também vejo o meu filho, o Jesus. Ele parece que reflete com profundas questões. Ele conversa com os viajores de Samaria.
porque samaritanos e judeus não se davam, e ele era de uma família judia. Então, eles eram diferentes. E Maria começa a se preocupar com o futuro de Jesus, assim. Ela queria ir, vai até o templo, falar com um amigo, um Eliseu. Se eu não me engano, não era Eliseu. É o nome próximo disso. Ela se preocupa, ele é Eleazar. E ele fala, não, eu vou ajudar, eu vou tentar levar ele para o templo. Quando ela volta para casa, Jesus chega e faz uma pergunta forte para ela. Fala, mãe, que queres tu de mim? Acaso não tenho testemunhado a minha comunhão com o Pai que está no céu? Então ele deixa claro, eu preciso de mais alguma coisa aqui da terra? Eu não estou deixando claro? E neste mesmo dia, diz Humberto de Campos, que ele pede ao pai dele que o aceite como um trabalhador na carpintaria. E fica todo o tempo que nós temos quase como um humilde trabalhador, recebendo as lições do pai, da mãe, mas já vivendo isso. E ele começa, então, só no ano 30 da era cristã, com 30 anos de idade, a convocação do colégio apostólico. Então veja que o mestre, como o Emmanuel fala, não teve que passar pelos essênios, não teve que ter informações, porque já estava preparado, estava pronto para nos trazer. Pronto, né? Ele só não tinha, acho que a dúvida de Jesus era o momento ali, né? Qual isso. Momento ele ia, porque que nem eu penso, tá? A questão de, nem você falou de Jesus vir se comunicar com a gente. O ser humano não aguentaria 40 dias no exército, sem comer, sem beber, de maneira alguma. De jeito Jesus, nenhum. Jesus estaria em espírito, talvez, caminhando na água, em espírito, talvez, só sim. Com, né, com pelo espírito, na verdade? Sim, sim, poderia. Porque, né, foge a lei natural do que é o ser humano na Terra, a gente não sabe, lá, né, outros patamares. É. Mas nós não andamos em água, né, nós não conseguiríamos ficar no deserto 2, 3 dias, é naquele verdade. Sol, sem, né, água, sem quintão. Então, talvez Jesus também teve momentos de como você falou, como ele veio para esse corpo, a facilidade dele seja um espírito crístico, dele lidar com essa coisa do ambiente, da, né? É isso, Tato? É isso mesmo, é isso mesmo. Eu imagino que esse entendimento nosso fica realmente difícil de dizer, mas que o mestre, o período que ele passa no deserto, por exemplo, parece claro que aquele período assim, bom, eu vou começar meu evangelho, agora eu vou começar meu trabalho, eu preciso de um... não dá para imaginar o que ele precisava, mas de um contato íntimo com o pai, apesar que nunca perde esse contato, mas de um resguardo, uma meditação, por exemplo. E talvez os 40 dias cravados é uma expressão que nós usamos, a quarentena, né? Foram 40 dias de chuva. É como se dissesse, é uma parcela de tempo grande. Foi um período de resguardo. O Evair está em quarentena. Você está num resguardo, mas então, talvez não representasse exatamente 40 anos ou 40 dias ou 40. Entendi. Como muitos lugares têm. Porém, sem dúvida nenhuma, era algo que o mestre se abastecia para voltar para nós e para nos ensinar. E talvez todos... como Moisés também, falam que ficou 40 sim, dias, talvez é essa. Sim, é uma medida de. E a palavra quarentena, por exemplo, por que estamos em quarentena? É porque estamos nesse dias? Resguardo, e que não vai porque é só um 40, dá um número 40. Já passamos de 40 dias muito. Mas aí Não vai. tinha visto. Pode Agora, continuar. quando a Eu que não gente. tinha Não, visto querido. por esse lado. A gente não tinha, às vezes, associado, mas é verdadeiro. Agora, o que fica do ensinamento de Jesus e que precisa ser resguardado em nosso coração, acima de tudo, assim, todos os que passaram com ele, os apóstolos, por exemplo, eram seres que demonstravam as suas imperfeições. Você percebe ciúme em Simão Pedro. Ontem, inclusive, fiquei feliz, eu estava presente na palestra de Maria Madalena. Não houve tempo de citar muito, mas você percebia que o próprio Humberto de Campos comentou que o Simão lançou um olhar glacial a ela quando ela estava conversando com Jesus. Há situações de Simão Pedro querer ser o apóstolo preferido do Cristo. E nós não conseguiremos essa preferência com o Cristo, pessoal. A preferência que conseguiremos é se amássemos aos nossos irmãos como ele nos amou. Quando o Cristo fala assim, estarei sempre convosco, né? A todo mal que a eles fizerem, é a mim que estáis fazendo.
Ele está deixando claro, todo mal que eu lhe fizer, Ivair, é a Cristo que eu estou fazendo. Ele está sabendo, ele está sentindo através de nós dois o erro. Então, os apóstolos são exemplos vivos de que estamos caminhando atrás do Cristo. Tudo que o Cristo falou para cada um dos apóstolos, coloca como se ele falasse para você. Por exemplo, aquele que quiser vir após mim, tome a sua cruz e siga-me. Ele nunca pediu que deixássemos de lado a cruz. Que cruz é essa? A dificuldade na fala, a timidez, a dificuldade em aguentar um desaforo do chefe. Não vai, aguenta essa cruz. Você vai ganhar coisas muito fortes e profundas em você por isso. Mas siga Jesus, siga o passo dele. É difícil mesmo, é assim que é. Mas os apóstolos Pedro, Tiago mostravam imperfeições que, num primeiro momento, me chocaram um pouco. São Paulo, São Tiago, São João, São Pedro, como que pode fazer isso, brigar desse jeito? Fazem, porque são espíritos. E olha só. Se Jesus falasse para nós dois, Ivair e Tato, eu vou lá na Terra, vou encarnar, galera. Ah, vai! Poxa, mestre, que legal! Eu escolhi como discípulos aqui, ó, o Pedro. Eu falo, ele é meio esquentado, não é não? Cortou a orelha do soldado. O senhor tem certeza que é uma boa escolha? Não é melhor pegar só a cristandade aí, só? Não, não. Eu mesmo dou Chico, Kardec, né? pegar uma galera. Voltaico. Não, não, não pegou ninguém. Nenhum espírito puro acompanhou o Cristo. Maria, um exemplo de divindade grandiosa, de amor ali, estava se candidatando à pureza. O próprio João Batista, e isso é muito legal, se nós pudéssemos falar na live nossa, um ou dois, mas ele fala assim: dos filhos nascidos de mulher, ninguém é maior do que João. Poxa vida, como assim? Aí ninguém é maior do que João, em que sentido? No sentido de que os que estão encarnando, dos que passam pelo processo do nascimento, João Batista é o maior de todos, inclusive maior do que Maria. Mas é por que ele não encarna na posição de Maria? Porque estrategicamente não era para ser assim. Porque o próprio Cristo vai diz assim: mas qualquer um que já é digno da vida eterna, já é merecedor da vida eterna, o menor de lá é maior do que João. Então imagina assim, vai dos atores que você treina, do teatro que você treina, todos são amadores aqui, são todos amadores, todos ainda alunos, bacana. E quais são os professores? Ah, os professores são esses aqui. Esse é o meu time de professores, eu sou um deles, você, por exemplo, vai. E esses são os alunos, bacana. Aí eu perguntaria, qual dos teus alunos é o mais bom ator? Aquele é mais completo? Aquele? Ah, é aquele rapaz ali. Ah, ele é o melhor? Dos alunos, então, ele é o melhor. Mas ele é melhor que alguns dos seus professores? Ah, não, não chega a tanto. Dos alunos, ele é o melhor. Mas qualquer um dos professores, eu vou pegar o menorzinho, o mais novo formado da academia dos professores. Esse aqui, ó, ele é maior do que João. Vejam, então, com isso, pessoal, que há níveis na espiritualidade e níveis aqui de encarnação na Terra. Até, Tato, que a gente tem a informação de que João Batista seria Elias, né? Exatamente, sim. Aí, sendo Elias, já tendo reencarnado como Elias, talvez Jesus não ter trazido ele como discípulo. Você vê que as peças como Jesus, a inteligência do mestre, a sabedoria foi tão grande. Peraí, vem como João Batista, prepara o caminho, eu venho e Isso. pego os meus discípulos. Meus apóstolos, né? Meus discípulos, e Perfeito, que coisa perfeito. linda, né? Legal, é Ele isso, poderia ter você. pego João Batista, Elias, talvez, como João, como o seu maior apóstolo, Sim, talvez, né? Porque, poderia. né? Oi, Você vê que a é sabedoria. legal falar com quem entende. O Jô Soares, quando ele entrevista alguém, você percebe que os assuntos que ele domina mais, a Ajuda, entrevista né? sai melhor. É gostoso falar com você. Essa citação sua Legal. que você falou sobre ele não escolher aquele, de João ser Elias, é verdade, é brilhante, está amarrado na história. É o que nós estamos falando. João Batista é a reencarnação de Elias. E é um missionário, esse espírito tinha muito o que fazer. Ele tinha uma posição estratégica como precursor de Jesus.
não quis Jesus colocar ele como um dos seus apóstolos. Não precisava, ou não devia. Precisava, né? Alguma coisa que o mestre sabe. E João Batista é muito, muito bacana nessa história, porque ele chega a afirmar, está na Bíblia, e afirma que é ele o Elias que havia de voltar. Shuv nefesh, ele fala do hebraico, né? Que volte o espírito. Shuv, voltar, o verbo que Jesus usa. Descendo do Monte Tabor, e olha só, Ivaí, eu tenho comigo a informação, a confiança de que no encontro do Monte Tabor, Jesus, Elias e Moisés. Era a primeira, a segunda e a terceira revelação. Portanto, Moisés era Moisés, Jesus era Jesus a segunda, e Elias vem a ser Allan Kardec. Elias, João Batista, Allan Kardec, que foi o encontro no Monte Tabor, porque, na verdade, por que Jesus iria para lá bater papo com esses dois espíritos? Por que eles deixar dois? Deixar ser visto por deixar alguns ser apóstolos visto ali, por algum da... né? Para que isso viesse a ser escrito, né? E deixasse para a gente. Então, a Exatamente. inteligência de Jesus, né? Exatamente. E o que você falou, as três revelações. Que estavam ali juntos. Então, é muito forte, ou muito indicado, que Elias tenha sido, sim, João Batista, isso é quase, não tem dúvida, mas que venha e possa ter sido Allan Kardec. E que ali foi um encontro das três gerações que discutiram-se, que falaram do planeta. Tanto que Deus ali se manifesta e os discípulos até se assustam, vendo aquela nuvem branca e tudo mais. Mas é bacana que na volta, na saída do Monte Tabor, Jesus pede aos discípulos que não comentem nada ainda, que não falem daquilo, mas que ele... que na hora certa a humanidade poderia entender. Porque ele quebra um protocolo que o próprio Moisés deixou. Algum comentário aqui, Tato? Você está falando sobre teologia, né? Antes, sem uma dúvida. Jesus passou por todo o processo... Ah, que bacana! Tem uma pergunta aqui do... Como que eu posso ler esse nome, tá? Um irmão... Romy, será? Ah, deve ser algum coisa, Romóis Terapia. Ele perguntou, ou ela perguntou, se Jesus passou pelo processo que nós passamos de evolução. Passamos sim, ó. Todos nós passamos igualmente. Hoje eu conversava com o Ivair um pouquinho antes, acertando algumas partes. Nós falamos juntos. Ivair bem comentou que todos somos criados simples e ignorantes e que chegaremos à perfeição como Cristo. Rosângela, obrigado Rosângela, da pergunta, muito interessante. Então que Jesus estagiou como nós estamos estagiando, porém muito antes. Agora uma reflexão, Ivaí, que é especulativa. Perguntou lá se, como é que Deus fazia a criação, se ele criava o tempo todo. A resposta no livro dos Espíritos foi que ele criava incessantemente. Agora esse incessantemente, eu penso, será que é assim, todo dia um pouquinho, é como uma torneira gotejando, que cada gotinha seria um espírito que sai desde tantos anos, ou ele cria os montes, os blocos e tem parcelas de tempo. Não há nos dados saber, nós não sabemos. Porém, imagina o seguinte, suponho, Rosângela, que Jesus não foi criado ao mesmo tempo que eu, você e o Ivair. Porque se ele fosse criado ao mesmo tempo, seria assim, deu a largada, então todos foram criados, matriculados na mesma escola. Jesus andou rápido demais, porque a distância dele para nós é grande demais, de entendimento. Demais poderosa de superior. Então, teria uma diferença aí na criação. Exato. Talvez, teria uma como diferença. Que ele parou tanto e nós não? Nós ainda estamos aqui no... Isso já com quase 5 bilhões de anos, né? Exatamente. Se ele falasse, então... ó, Jesus, Buda e Sócrates foram criados ao mesmo tempo. E um lá, porque tomou um caminho mais reto, chegou à evolução mais... Isso tudo bem. Então, perto, ali, vamos dizer. Mas Tato, Ivair e Rosângela, não. Então eu suponho que quando Jesus, Deus, criou o bloco inicial, sei lá, se foi que Jesus, o Espírito, estava no meio, eles evoluíram e eu não tinha sido criado ainda. Não tinha sido criado ainda. Quando, sei lá, a minha criação aconteceu, Jesus ainda estava num processo evolutivo, sei lá, já como Cristo, não sei o quê. Mas quando a planeta Terra foi formada e eu fui encarnar como Tato, né? Ele já era um Cristo. Então, a criação dele foi igual, porém, talvez anterior à nossa. Ele é um espírito mais velho. Ele é um irmão nosso. Mas não encare velho como envelhecimento de rugas. Não há deterioração do espírito. Não há envelhecimento moral. É como você falar que uma foto digital Tato, envelheceu. 25 segundos restantes, meu querido. Dá um beijo. Ah.
Quer voltar? A gente volta para terminar? Você que sabe, querido, você que sabe, você que manda. Eu vou ter que encerrar 15 segundos, nós perde esse conteúdo maravilhoso. Vamos Só um minuto. voltar, vamos voltar. Ah. Ô, Não podia perder. amado. Maravilhoso, Ah, tá? que Apareceu aqui. gostoso, vai. Que gostoso que é conversar com você. Eu tô adorando, acho que todo mundo tá adorando, porque quanto e falar do mestre, tá? A gente precisa realmente, né? Saber essas histórias para que Sim, sim. fiquem ali naquele filme da Páscoa, Eu Vou Ser Paixão de Cristo, né? Limitado àqueles, É. né? Abrir esse leque, esse conhecimento. É tão maravilhosa a formação do nosso planeta, como Jesus nos deu a condição, né? E nos fala, e nos dá essa. É tão lindo, né? Lindo, lindo. Tudo que Jesus faz, na verdade, é sempre um ensinamento, né? É verdade, vai. Eu gostei demais desse texto desse projeto do que você falou da trajetória, com o objetivo de dar-nos a ideia de que Jesus não é uma alma pequena, não se melindra, não está preocupado assim com os teus erros, ele quer os teus acertos, não está aqui para te julgar, está aqui só para te mostrar um caminho melhor, que tudo que você faz de errado acaba voltando para você. Sim. Então, vai, quem sente raiva, mágoa, quem está tentando ir contra o ensinamento do Cristo, que pede para a gente perdoar, esquecer, é como se você estivesse segurando uma brasa na mão, esperando aquela pessoa que você não gosta para jogar nela. Você está se machucando, filho, você está queimando. E pode que essa brasa nem a pegue. Ô, Tato, eu vejo um pouco isso do ateu, sabe? Eu, inclusive, conheço um. Ele fala assim de uma maneira que eu falo, às vezes eu falo, você acha que Jesus está se incomodando? Você acha que É Jesus, verdade. crístico, está se incomodando que você. Porque ele sabe que você vai chegar. Isso Sabe. Jesus falou, que nenhuma ovelha se perderá, e que você é irmão de Jesus, e que você vai evoluir. Então, se você não está, Jesus não vai se incomodar, você pode ter certeza que você, né, Não vai, dessa não vai. condição de você ser ateu e Vamos, tal. não, de jeito nenhum. Pelo amor, algum pai se Superior. incomoda porque um filho tem certa dificuldade aqui, ou não quer seguir o caminho que ele seguiu de profissão, ou está tentando fazer uma coisa, mesmo que o pai está vendo que aquilo lá não vai levar a nada. Ele não está incomodado com isso. Você não fica, ele não ficará muito menos. Imagine, vai, essa situação. Eu fico tentando ponderar situações que me esclareçam, eu acho que essa vai valer a pena. Jesus, quando ele conversava com muitas pessoas, ele sabia do histórico de cada um. Ele encontra a mulher samaritana tirando água do poço e ele profetiza ali para ela coisas que ela fala: Nossa, vejo que és profeta, como sabe dessas coisas? Como sabe, né, minha querida? Eu estou lendo no teu perispírito, eu estou vendo em você. Então, suponha assim, vai, que eu sei exatamente o que vai acontecer na live, eu sei o que você vai falar. Eu conheço o seu caráter e eu recebo então a informação, o que confirma que é o que eu esperava. Por que que eu me magoaria somente na hora do desaforo? Sendo que, por exemplo, eu sei que se cair um pedacinho de goiabada no chão, as formigas vão rodear em torno dela. Eu sei que será assim. Então, a mágoa, o melindre, não passa no coração de Jesus há muito tempo. E Não passa. pensar. Isso é muito prazeroso, porque não o ofendeu, não você o que você fez é como se você tivesse feito xixi na fralda, porque ele sabe que está usando fralda ainda. E você vai ter assadura Momento. pela consequência de ter feito, mas ele vai te passar pomada. A dor da assadura vai ser atenuada um pouquinho com o jeito, mas não tem outra maneira. Você cometeu um erro. Agora ele vai pensando que Jesus nem se magoou, nos ajuda muito a chegar perto dele e falar: Senhor, eu acho que eu realmente fiz bobagem. O senhor não pode me ajudar? É claro que eu posso. Eu estava te esperando para vir pedir esta ajuda. Eu queria Sim. tanto que você abrisse a possibilidade de ajuda. Mas, no entanto, a gente fica com essa ideia julgando que aquele não será perdoado, que Deus se melindrou. Castigo, aquela coisa do Castigo. castigo, do inferno, que olha, gente, que a gente realmente, o Espiritismo é lindo, maravilhoso, É doutrina, lindo. né? Eu acho assim, que eu estava comentando, do que nos é permitido saber, acho que o Espiritismo é o que mais nos esclarece, né? É Tem muita coisa que a verdade. gente não sabe, não faz nem ideia, né, Tato? Mas do que É nos é verdade. permitido, a gente não tem aquelas coisas, né? De que Adão e Eva, da cobra, da maçã, gente.
Vamos parar, Nossa, não. vamos ter mais lives assim, vamos ter mais tatuagens, É. palestras, contato com esses temas, que a gente possa estar evoluindo, porque nós estamos, né, em constante evolução, né, e Exato. a gente precisa de pessoas como você, como, né, o Dr. William, como outros palestrantes maravilhosos, que passam essa mensagem para a gente, porque, na verdade, a gente tem essa curiosidade, né, e isso é legal, esses temas, que a gente possa crescer, né, tanto É espiritualmente sim. e no conhecimento também, né, Tato? É verdade. Você sabe que quando você tem a confiança, a fé, a certeza, vai, de que o seu pai encarnado mesmo, é muito bonzinho, é muito amoroso, o pai encarnado, para a nossa cabeça tentar entender bem, que aquela vez que você caiu de bicicleta, ele foi lá, te ajudou. Ele não falou para você colocar a rodinha, que você não estava tão bem ainda, falou. Mesmo assim, você desobedeceu e caiu. E ele não ficou te chamando a atenção. Seu moleque, agora. Não, ele só te ajudou, pegou no colo, foi correndo para. Desmarcou o cliente para ficar com você em casa. Quando você começa a ter essa certeza do amor, você passa a ter confiança, a não ter mais segredo com aquela criatura. E vai, quando você chega e conta para um pai uma coisa, ai, papai. Hoje um moço me pediu em namoro. E você bate na criança e você não compreende o universo. Você começa a esconder as coisinhas dele. É o último a saber. Não tem um Jesus como essa pessoa que é bravo, que ele já sabe das coisas. Quando você vai contar para ele, é como contar para você mesmo. É abrir o Como, coração dizendo assim. a princípio, como se fosse o seu melhor amigo, vamos. Exato, exato, vai. É isso Aquele que mesmo, não seu melhor vai te amigo. censurar, né? De Não, maneira nenhuma. não vai. Vai, eu entendo claramente que o amor de Deus é assim, justo é assim. Vai, amanhã vai ter um passeio ciclístico, cara. Saindo aqui da porta de casa, eu quero jogar. Você não quer participar comigo? Fala, poxa, Tato, claro que eu quero, nós somos amigos, eu tô aí. Só que eu não tenho bicicleta. Não, não, não tem importância. Eu tenho duas aqui, o meu irmão não vai usar dele, não vai poder. Você pode usar. Oh, legal, tá bom. Só que tem um problema, tá? Porque, bom, eu não tenho bicicleta porque eu nunca andei de bicicleta, eu nunca me equilibrei numa bicicleta. Aí eu falei, ai, velho, mas então não dá para você ir. Ué, mas não vai mais me emprestar? Não, não, claro que eu vou te emprestar. É que você não sabe andar. Ou se eu falei, vai, aqui tem um grego na minha casa, ele sabe tudo de Sócrates. Vem conversar com ele para você tirar informações. Mas ele não fala português, ele fala só grego. Então não dá para conversar. O que eu quero dizer? Não é falta de amor de Jesus, de bondade, e não querer te ajudar, e não te promover no caminho reto, no evolutivo. Se você não se preparar, se você não estiver pronto para andar de bicicleta, para falar um idioma, não é possível de uma hora para outra. Então, a relação que temos que ter com esse Cristo planetário, com esse Jesus, com esse amor incondicional. É de melhor amigo mesmo, que sabe das suas fraquezas, sabe das muitas encarnações que você vem caindo, acertando, e peça a ele. Porque na primeira questão do livro dos Espíritos, você vai falar assim: o que é Deus? Deus é a inteligência suprema do Supremo. universo, a causa primária ou primeira de todas as Todas coisas. as coisas. Vamos imaginar. Quando fala que Deus é a inteligência suprema, ele está tentando responder aos filósofos, à filosofia. Porque filosofia busca essa inteligência, o entendimento sem prova da ciência. Porque justamente a ciência não tem como provar como que o que é a amizade. Ah, vai, aqui está a fórmula da amizade. Ó, se você beber isso aqui, você fica meu amigo. Não, não existe isso na ciência. Na ciência existe só a parte de provar pela ciência. Então, quando eles dizem Deus é a inteligência suprema e a causa primeira. Quando atenta para o grupo dos cientistas, eu digo: todo mundo gostaria de saber o que era a causa primeira. É o que o Einstein procurou na equação única, é o que Stephen Hawking procurou. Por quê? Porque tudo que você toma como uma ação provoca a reação, que passa a ser a ação de uma reação, que passa a ser a ação de uma reação. É uma reação sempre em cadeia. Sempre que nós tomarmos uma reação na matéria, vai ter alguma reação idêntica da pressão, da temperatura e tudo mais, pressão e temperatura. Só que no quesito inteligência não é assim. Por que que eu falo assim, Vair? Eu vou te falar uma frase, fala em sequência o que você tem na cabeça. Por exemplo,
Eu hoje sonhei com Jesus. Você fala, ah, Tato, eu acho que vai ser diferente do que todo mundo pode falar a partir da mesma frase. A inteligência é assim. Ela não segue um padrão como segue, um padrão sequencial como segue a ciência. Então, voltando, se nós abrirmos o nosso coração para Jesus, ele é aquele que sabe da tua vida, que tem as maiores informações do teu passado, do que é bom para você nesse exato momento, que ama demais e que vai lhe dar a melhor resposta. Então, se você me chegasse e falasse, tá, tô com um problema lá em casa, o que foi? Ah, tá acontecendo assim, assim, assado. Eu vou ouvir e vou ponderar tudo que eu tenho de conhecimento, a experiência de família, as religiões que eu já segui, o amigo que eu tenho em você, e vou te dar uma resposta. Isso é a inteligência. Eu vou juntar tudo que tenho e vou te oferecer um pensamento. Agora, é diferente da ciência, porque você fala, Tato, caiu uma coisa no meu braço. É, vai dar a reação natural da ciência. Por que eu digo tudo isso? Porque Jesus, ele está querendo falar conosco. Ele quer ser a tua inteligência. Ele quer te ajudar. Se você pedir a Jesus, mestre, eu estou com um problema assim, eu não estou conseguindo entender, eu não estou. Ele vai enviar prepostos, ele vai, pela inteligência que ele tem, que é muito alta, que é pegar a tua história, qual é o teu problema nesse exato momento, nessa condição evolutiva que você tem, linkar com tudo que pode te dar. Ô, querido, pareceu um vídeo pausado. É, pausou, eu perdi o contato com você. Não sei se foi se é a minha aqui em casa ou a sua, eu não consegui É, identificar. Eu tô para normal aqui. mim, é, para nós acho que ficamos normal, mas tudo bem. Mas mais basicamente era isso. Nos aproximemos de Jesus através da prece, é um amigo do braço direito mesmo, ele é corpo todo nosso, de amor, nunca vai nos abandonar e vai te orientar. Mas o exemplo da bicicleta é assim: se você não sabe andar de bicicleta, se você não está acostumado a fazer oração, se você não é uma pessoa que se. Que buscou essa afinidade, não é de uma hora para outra que se consegue. Porque ele não vai responder assim como nós estamos falando, da boca para fora. É através de sentimento, de intuição, de confiança, de uma pessoa que pode ter assistido nossa live e você falou uma coisa importante para ela. Pode ser através de um livro que a gente vai ler. Ele vai nos mostrar um caminho, ele vai nos Aquela mostrar essa verdade. coisa, né, Tato? Amai-vos e instruí-vos, né? Eu penso assim, amar quem a gente gosta é fácil, né? Fácil você amar quem você gosta, né? Mas Jesus te dá a oportunidade de você amar também quem você pensa que não gosta, talvez que você não saiba de outras vidas, Isso, velho. e ele consegue colocar você ali naquela situação de que você acaba amando essa pessoa também, né? É, como filho, ou Sim. como irmão, ou como... Então é muito lindo. Mas é, Tati, é conversa, Perfeito. essas lives, assim, é coisa para a gente estender para mais uma, É, você isso não acaba aceitar. nunca, não acaba nunca. Algumas pessoas falam assim, ó, a gente conversar disso dá para fazer 20 horas. Não, 20 é muito pouco, não Muito acaba pouco. nunca. E Dá aí a para ir gente falando poder. sem. A gente falou essa parte agora do planeta. Se você é topado, a gente fazer uma, então, depois do nascimento e até os Vamos dias de fazer. hoje. Porque não deu tempo, o tempo foi, ó, né? Tava tão Voou. A hora que você gostoso, falou tão tantos segundos, eu gostoso falei, nossa! que eu vi aqui, eu falei, nossa, Tato, vamos, sem razão, nós vamos perder, cara, esse conteúdo tão importante, tão rico, né? Que você É despertou verdade, aí. porque ele deleta, né, se você não Deleta. salvar É, certinho. se cair sem vocês salvados, você perde. Aconteceu comigo na primeira com o Renato Preto, e aí eu tive que aprender, né? Ai, É, eu perdeu com o Renato? perdi a primeira parte, aí Não, mas vai ter mais. É, mas Evaí, você tocou num ponto importante e nós podemos também já não estender muito pelo pessoal. Mas olha só, essas relações que temos na nossa vida. Essas relações, puxa, o meu irmão é meio duro na queda. São oportunidades que Deus, organizando com ali por Jesus, colocou como reencarnação na mesma família para a gente se entender. E Jesus, esse governador do nosso planeta, nos pediu isso. Que você tenta fazer as pazes o máximo que puder para sair dessa encarnação o mais zerado possível. Então, Ivair, eu vou afirmar. O que que nós podemos concluir da nossa live primeira e dessa? Jesus é um espírito puro e perfeito. Que organizou a nossa escola, o nosso planeta. Há muito antes desse planeta formar, essa Terra, imagina um engenheiro, um arquiteto, um professor, tudo, olhando a construção de um berçário.
olhando as paredes subindo, e ali chegam seus mentores, seus ministros, falam: Ó, tá crescendo o berçário desse. Sim, logo chegam as crianças, logo chegam nossos irmãos. Encare assim, alguém que tem uma plena bondade, pleno conhecimento das ciências, sabe o que nós precisamos, está constantemente nos ajudando, não nos abandona. E a gente é que está fazendo a dificuldade, relutando. Encaremos Jesus como um ser planetário, um ser que foge, planetário não, que foge do planeta, muito maior em espírito. Bem, né, pá? Muito. Que vai muito além, e a gente se confiar nisso. E abrir o coração, não ter vergonha, ele já sabe. Tudo que você faz escondido, ele sabe. Ele não está Claro. te censurando, não. Ele sabe só que se não é bom é porque você está plantando sementes amargas. Ô, tá, eu vou fazer até uma brincadeirinha que eu falo, assim, né? Eu falo assim, nossa, mas pra que os dinossauros, né, gente? Esse tamanho de bico. Aí eu fico pensando, quando você vai fazer uma construção, você não pode fazer naquela terra fofa. Você tem que socar, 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 socar. Nada melhor do que um monte daqueles pisando na terra. Pau, pau. E aí até. Aí depois que eles prepararam o terreno, agora A gente vocês veio. vão para um outro planeta. Aqui na Terra vocês já fizeram o serviço, né? É Para qual vocês. verdade. Né? Então, fica como uma piadinha aí. Você sabe, vai, que tem esse comentário no livro A Caminho da Luz, que diz que alguns engenheiros ou treineiros nas manipulações das formas animais erraram ou fizeram alguma coisa que não dava para criar aquele tipo de criatura. Então foi abandonado, foi extinguido o projeto. Veja então, essa questão dos dinossauros, a gente supõe que foi um projeto que foi aceito e por algum motivo estava aí e que pode ser esse que citou de socar a terra para nós, né? Mas foi maravilhoso, cara. Ah, Eu meu vou amado, que encerrar porque gostoso, a viu? gente poderia ficar mais, mas é que nem você falou, né? O pessoal também tem os afazeres, mas que bacana. Se você topar, a gente continua desse ponto até Claro. agora, né? Até a crucificação do nosso mestre Vamos lá. e os Vai, dias de hoje. se você quiser, no capítulo 2 do Boa Nova, tem essa parte muito bem colocada, relacionando com a Bíblia, ficaria bacana se nós fizéssemos. Aí pegando já da parte do Jesus encarnado, Jesus do encarnado. ministério dele, quando criança, o que que a Bíblia fala, o que que Humberto também pode colocar pra gente, a crucificação. A ressurreição, o que que vem a ser essa ressurreição? Foi de corpo, foi de carne? A diferença de ressurreição e reencarnação na visão espírita, baseando sempre em Jesus, Novo Testamento. Poxa, eu acho que a galera vai se beneficiar muito, eu vou gostar muito. Então, a gente deixa pré-combinado. Eu só vou ver a agenda para não coincidir com meus plantões e a agenda que Tá você tem bom. disponível também, claro. Tá Para a gente estar tá claro, podendo querido. fechar, então, para terminar assim com chave de ouro esse tema maravilhoso que é a trajetória do mestre. Excelente tema, parabéns, Ivaí. Ah, Ó, eu que foi muito agradeço. fácil, cara. O bate-papo rola muito fácil, porque você sabe lidar também com o assunto e tem muito conhecimento. Está sendo muito gentil em deixar que eu fale mais do que em si você. Mas Se deixar, obrigado, irmão. nós já vai cair essa aqui também. Essa Ah, lata. Tá. voa muito. Obrigado, eu agradeço em nome dos trabalhadores, do Chico, tá? E, inclusive você é um deles, do nosso presidente, do seu João Previdello, que nos dá essa oportunidade de a gente pensar num projeto e fica à vontade, vai lá e faz. Isso que é gostoso, né? E a gente está aí, enquanto não tiver as reuniões públicas voltarem ao normal, a gente É pensou na verdade. live. A gente pensou na live trazer pessoas que nem você, que entende, que possa, né, trazer essas informações para a gente. Então, eu só tenho que te agradecer muito, muito mesmo de coração, tá? Eu sei que você sempre corrido, sempre, né, mas a gente entende, viu? A gente entende, sabe Ah, querido. e vai ter outra Eu oportunidade da live 2, então. Vamos aguardar que vai ser aqui. vai ter sim. A Eu que Cris está se agradeço, mandando um beijo Ivaí. também, tá? Oh, beijão para Cris, com certeza. Grande amiga, grande companheira. E que você, não tem nada que me agradecer, mas você que foi tão generoso, tão gentil, educado, em aguardar essas vezes. Ah, eu tenho que decidir, não responder. E obrigado pela paciência, vai. Eu fico feliz por ter sido um veículo para treinar a tua paciência. Então, Não. se Jesus falasse, meu, você demorava para responder lá para o Ivaí, né, meu? Para falar da minha trajetória. Senhor, eu estava treinando a paciência do Ivaí. Vamos me dar um crédito aqui. Deixa eu aproveitar o Mas. gancho.
Claro, querido, vamos lá. O Zé quer falar com você, não sei se você conseguiu, da palestra de domingo. Eu já aproveito, já disse. É Eu não sei se verdade, o ele Zé falou conseguiu para mim. contato com você. Ele Aproveitando. mandou, eu respondi, acho que Ah, aí ele deve ter respondido e eu não falei. Mas eu vou atentar isso. E tá marcado domingo com o Zé, não tá ou não? Tá marcado, então. Tá tá, até tá marcado? me Ah, então confirmando. era isso aí mesmo. Tá marcado domingo com o Zé. Domingo às 10, né, Ivair? É às 10, domingo é às 10. Tato, meu Perfeito. querido, beijão pra você. Obrigado, obrigado mesmo. Viu? Obrigado a Valeu. você, meu amado. Você é um grande parceiro. Até a próxima, vamos organizar. Live 2. Tchau, tchau. Live 2.